day. Wake up, today's gonna be a good day. Pair of jeans, a shirt or two. We didn't pack as if we weren't going back. It doesn't matter if it's true. I've got a feeling love will give us what we like. The world is waiting up. The world is waiting half a step beyond our door. Olá, meus amores, tudo bom com vocês? Meu nome é Micaela Barros e seja muito bem-vinda a mais um vídeo aqui pro nosso canal. E se você tá chegando agora, não se esquece, tá certo? Pra você que não é inscrito, deixa o like aí no vídeo, se inscreva aqui no canal, vem fazer parte da família da gente. E hoje eu vou mostrar aqui um pouco aqui do meu dia. Como vocês já viram no início do vídeo, primeira vez que eu nunca fiz uma coisa na minha vida, né? Comprei o primeiro item pela internet, eu tô muito feliz, né? Vou mostrar pra vocês quando vim, vai chegar dia 28 de janeiro, né? Vou estar comprando as coisinhas mesmo. Gente, a pessoa fica louca nesses negócios, é muita coisa baratinha. Mas eu tô muito feliz com essa conquista. Vou mostrar um pouco aqui do meu dia pra vocês, eu espero que gostem, tá certo? E é isso, gente, tô muito feliz, graças a Deus, né? Conquistando as coisinhas pra dentro de casa, estou muito feliz por tudo, tá? Então é isso, vou estar saindo com vocês agora com um peixinho, fazer um almocinho bem gostosinho e... o que for acontecendo nesse vlog que eu tô mostrando pra vocês. Pronto, meus amores. Meu marido tá aqui, ó. A gente vai estar escolhendo umas coisinhas aqui, né? Que a gente nunca fez isso, comprando as coisinhas aqui online. Aí ele tá aqui na show, né? É. A gente vai ver umas coisinhas aqui pra sala, tá? Bota aqui em cima, bota o quê? É, bota decoração de sala, né? Decoração. A gente vai assim, passo a passo, sabe? Umas coisinhas. Para a sala. Passar. Olha, tem uns quadrinhos. Esses quadrinhos aí servem pra quarto e sala. Tá vendo? Esse quadrinho? É, serve pra quarto e sala. Olha o preço. R$19,90. Né? R$19,90, meu Deus. Olha esse daqui do leão, é. Esse aqui é um quadro dele. Opa aí, bochim, mais um. Quadro decorativo, nunca fui sorte. Leão. Sempre. Ah, sempre foi Deus. Esse quadro aí tá mais bonito. Tem o nome de Deus, né? Do leão. Menino, bem que vocês disseram mesmo, é muita coisinha baratinha, hein? Sou em doido aí. Aí o frete é baratinho também, tá ligado? É, acima de... O primeiro frete parece que é grátis. É grátis, é o primeiro frete? Primeiro. É que a gente nunca comprou nessas coisas. Olha esse quadro aí também, tá bem bonitinho. Esse tá mais um pouquinho salgadinho, né? R$30, né? Esse é o cantinho do café, a gente já tem. Olha esse aí, tá bem bonitinho, né? É. É mais quadro, um negócio de quadro. Quadro. Tem essas decorações aí de planta, né? Qual? É baratinho, ó. R$8,55. Esse aqui eu acho que foi mais bonito, assim. Ela toda amassada a parede. A pessoa bota, se quiser, bota um papel de parede. Aqueles quadrinhos ali, fica bonito. É, quadro único, assim. É. Eu acho que assim, pra cima, assim, dessa televisão, assim, um papel de parede ripado, fica bonito, né? Pra gente dar televisão. Tem uns... Aqui a gente achou aqui uma mantinha bem legal aqui pro sofá, né? Pra dar uma cara nova nesse sofá da gente. A gente tá escolhendo as cores. Vai querer aquele não? Tem um modelo, né? É, tem vermelho, tem xadrezinho, tem marronzinho claro, marronzinho escuro, nude, amarelo, azul. A gente, Bostinho, já escolheu aqui, velho. Bostinho é dono de casa também. Mostra aí, Bostinho, que tu escolheu. O que eu gostei? Sim. Ah, qual que o Bostinho gostou, gente? Esse aqui, esse laranjinha aqui, vem. Com laranjinha? Laranjinha com marrom. Pra dar uma vida nesse sofá da gente. Essa mantinha tá de R$29,70, né? Tem a vermelha também, tô pensando. Mas escolhe qual? Eu vou na tua opção, né? Tudo de vermelho. Olha que bonito. Menino. Olha o precinho. A redonda de casa piora. O preço tá por R$29,70. Tá duas vezes. Ainda divide. A gente vai pegar aqui, gente, uma mantinha, vai procurar uma escronha pra esse travesseirinho aqui. E vai ver aqui quanto é que vai dar e pra ver se a gente consegue levar os quadrinhos, hein?
Vai deixar a sala bem bonitinha. Agora tem que ver onde é que compra aqui também. Então, é. Agora. Acho que é aqui no carrinho, né? Eu acho que vou comprar agora. Essa aqui que a gente comprou. O fone veio errado no mercado, né? A gente foi. Não digitou a opção certa. É esse laranja mesmo? É. Você ainda não tem o endereço, tá? Tem que fazer. Ok, gente, fizemos nossa primeira comprinha. Agora meu marido vai aqui, ó, pagar, né? Copiar. Nosso primeiro item que foi comprado. E a gente só tá esperando agora, só chegar, né? É. Só chegar agora pra... Aí eu vou mostrar o preço pra vocês, quanto é que dê quando chegar. E é isso. E o que foi? E, ó, gente, e o dia já começou assim, ó, de muito trabalho. Vou atualizar aqui a vocês aqui. Essa parte aqui do muro já tá toda feita. O marido tá ali com o menino ali, ó, que o menino vai ajudar ele ali a fazer aqui. E aqui tá, ó. Aí ele vai subir essa base aqui hoje, tá certo? Aí subir, deixar uma paredinha aqui já, nessa base aqui. Tá bem adiantado, ele colocou os ferros, né? O menino ajudou ele, colocou aqui a coluna. E aqui também, ali também, já colocou outra coluna, tá vendo? Aí hoje vai subir essas paredinhas aqui e vim atualizar vocês mesmo, tá certo? Pra poder emendar, tá vendo? Essa parede aqui, vai ter esses pau aqui, depois vai dar um jeito aqui, ó. De botar um postezinho, ver quanto é um postezinho pra colocar, que aqui é fio de afiação, tá vendo? Afiação. A tampa voou ontem, gente. Deu um vento ontem. Que a tampa voou, tá ali em cima da casa, que não dá pra ver. Tá ali assim, ó. Aí depois o marido vai botar a escada ali e vai pegar. Deu um vento, não chega, foi aquele estrondo. Voou, foi tudo. Aí pronto, já tá aqui, é muito trabalho. Vou cuidar das minhas coisas, né? Que tem muita coisa pra fazer hoje. Muita coisa pra organizar, e só ficar aqui não vai resolver nada. Então eu tenho que correr atrás. Ei! Onde o Riquelme já tá? Ei, Riquelme! Venha! Mas já gosta, né? Tijolo. Ah, a baguncinha que fica de construção, tá vendo? Ajeita a casa, que a porta tá cheia de areia. Oi, gente, já saí aqui de casa, tô indo lá no açougue, ver se eu acho o peixe, tá? Tô com vontade de comer um peixinho, né? Vou ver se eu acho o peixe castanha. Meu marido disse que era o peixe castanha, que tem escama. Eu gosto de peixe que tem escama, sabe? Peixe de couro eu não gosto, não sou muito fã, não. Aí eu vou comprar o peixe que tem escama, né? Ou é castanha, ou salamandra, qualquer peixe lá, sabe? Vou comprar. E um detergente de lavar prato, porque eu fui lavar prato ali. E também eu uso o detergente de lavar prato para usar no banheiro, para lavar, que fica bem limpinho. Também não tinha, não, acabou. Aí eu vou comprar, tá bom? Vou levar vocês comigo e vou mostrar lá os precinhos lá, que eu sei que vocês gostam, né? Então, bora lá. Peguei a bicicleta, porque o sol tá quente, tem que pegar a bicicleta. Andando é muito, né? É, demora mais. E o sol tá bem quente mesmo. Quando chegar lá eu mostro pra vocês, tá? A pair of jeans, a shirt or two. We didn't pack as if we weren't going back. It doesn't matter if it's true. I've got a feeling love will give us what we lack. The world is waiting up. The world is waiting half a step beyond our door, yeah. And if it's not enough, I wanna see the stuff the world has got in store, I wanna take it all in, I'm falling. The cityscape by night, wanna catch up my photos. Where you go, every corner twice as bright. There'll be my treasures forever. When I can't hold you tight, I'll see the Stockholm lights. The Stockholm lights, the Stockholm lights. Tomorrow feels a year away. Like the seconds, the beginning and the end. But if in time it's yesterday, your picture's gonna bring it home to me again. The world is waiting up. The world is waiting.
waiting half a step beyond our door. Oh, and if it's not enough. Grande peixe que tem aí? Anchova, cavalinha, sardinha e abaragoia. É o chove, é o qual, professora? O que tem chicão mesmo? Tem. É o feito o quê? Feito o covim, né? É. É. É o que imposta aí? Ah, de ferro. Pronto. Oi? É. É. É aquela que você escolhe pelo quilo, é? Peixe? Ah. Tem nada de peixe. Deu 12,45. Tá bom. Leva. Aí tu faz a outra pra mim? O quilo dele, gente, são 12,45. Tá bem. Um médio, hein? Aqui, ó, gente, tem galinha, ó. Galinha tá quentinha, me batida na hora. O quilo da galinha tá quanto, moça? Tá, R$13 o quilo da galinha. Bota aí nos comentários quanto tá aí, tá? Ó, batida na hora, tá vendo? Tem um biscoitinho aqui, ó. Lá de vez, esse biscoitinho aqui é bom, ó. R$5, é uma delícia isso aqui, ó. R$18. Não, esse aí tá bom. Olha os dois, né? É. It's not enough. I wanna see the stuff the world has got in store. I wanna take it all in. I'm falling. The cityscape by night. Wanna catch in my photos where you go. Every corner twice as bright. There'll be my treasures forever. When I can't hold you tight, I'll see the Stockholm lights. The Stockholm lights. The Stockholm lights. Começar, você vai pegar um detergente e lava prato. O negócio acabou. Eu vou pegar desse aqui, eu sempre pego. O limpo tá R$2,50. Tá? Não, R$2,49. Mas por causa do R$2,49, aqui tá R$2,50. O IP, R$2,30. Por que tá R$2,30? Vou levar o IP. Oh, levar o IP aqui pra dormir. Levar um IP. Tá R$2,30, o limpo tá mais caro. Pronto. E vou levar uma verdurinha pra fazer. Tem não, ó. Tem chuchu, só tem batata. Batatona tá grande, ó. Ó, mãe dessa batata. Tá grande. Só não tem cenoura, né, Dona Maria? Oi? Cenoura não tem não, né? Tem não. Vamos aqui uma batatona dessa, fazer um purê. É charque. O pessoal chama vocês lá em São Paulo de carne seca. Cada um diferente, né? Carne seca, charque. Jabá. Bom? Jabá. Jabá? Menino, muito diferente. Só bota R$3 de costela e charque. Carne seca é no Ceará. É no Ceará. Ou é jabá, carne seca aqui em São Paulo. Ah. Tem o Rio Moto que é carne do Nordeste, carne do Sertão. É um nome diferente, né? É. Mas é tradicional aqui no Nordeste, né? Essas carnes, carne de charque, né? Pelo que tem de charque, com feijãozinho. Obrigada. Vou pegar uns negocinhos, né? Tá. Obrigada. Uns biscoitinhos. Tem um biscoitinho aqui, né? A gente tá lá fazendo uma alvenaria lá com o menino tá ajudando. Já vai um biscoitinho, né, gente? Só dar um lanchinho lá, né? Agora ele vai ajudar ele, né? Vai dar um trocadinho aí, né?
Esse bilhete e black. Aqui só não tem biscoito de fruta. Aquele biscoito de regime a senhora não vende não, Ana Maria. Ai meu Deus, eu tô fazendo regime, Jesus, tô fazendo regime, ó. Pronto, meninas, cheguei em casa, né? Pronto. Comprei aqui uma cartelinha de 12 ovos lá, tava por 8,50, né? 8,49. Eu comprei 4 biscoitos recheados, né? Peguei 2 desses daqui, né? Pra lá pra fora, né? Vou dar um rapaz que tá ajudando meu marido, né? Vou tomar lá com um guaranazinho, né? E peguei uma bolsinha de leite, que não tinha mais leite aqui. Peguei uma batata dessa daqui, ó, pra fazer um purêzinho. Por isso que eu peguei o leite pra fazer o purê. Purê sem leite não fica purê, né? Pronto, tem um purêzinho. Aí eu peguei aqui, ó, costelinha de charque pra dar um gosto no feijão maravilhoso. E água sanitária, né? Porque não pode faltar na casa dona de casa. Tem uma água sanitária, né? Pra lavar uma roupinha, lavar um banheiro, tem que ter. Peguei esse daqui, de lavar a louça, tava mais em conta lá. Eu ia pegar o Limpol. Mas o Limpol, né, tava R$2,70, eu peguei esse aqui, estranhei, porque tava um pouco mais barato esse. Aí eu peguei esse daqui e peguei 2 quilos de peixe, tá? Peixinho aqui de porca. Nunca mais tinha comido um peixe, né? Aí eu peguei um peixinho mesmo, de porca, tá vendo? Deu 2 quilos aqui, deu R$30, né? Eu ia pegar um só, mas só dava pra fazer uma vez. Então eu peguei logo 2 quilos pra não tá indo voltando, né? Aí eu peguei aqui, ó, 2 quilos de peixe de posta. Deu R$30, deu R$30,50. Ela pegou e deixou por R$30 mesmo. Aí essas coisinhas aqui que eu comprei, graças a Deus, deu R$66, tá, gente? Tava a notinha por aqui, eu acho que o Riquel me pegou, não sei onde é que tá. Mas deu R$66, que eu ainda vi que eu decorei lá, tá? Aí pronto. Agora eu vou cuidar aqui, dar uma lavada no peixe, tá feijão no fogo. Lavar uma roupinha também, vou mostrar aqui pra vocês e vou mostrando meu dia, o que for aqui acontecendo, tá? Então, você bota aí nos comentários aí, quanto é que daria, tá? Se o quilo do peixe ficou em conta, se tá mais caro, né? Eu pego mais meu peixinho, assadinho, purezinho, arrozinho, feijãozinho fresquinho, uma delícia. De meus amores, já mostrei aqui pra vocês as comprinhas, já botei feijão no fogo, Sarinha tá ali, vai me ajudar ali a apanhar as roupas. Vai arrumar o quartinho dela, né? Mas eu tive que arrumar a caminha, pelo menos, né? Graças a Deus, ela tá arrumando o quartinho dela. Vou acender a luz aqui porque tá escuro. Meu Deus. Fechar aqui a cortina do banheiro. O banheiro tá limpinho, tá mais fechado, né? Aí aqui, ó, coloquei aqui arroz no fogo. Ó, o arrozinho. Feijãozinho, tá cheiroso. Já cortei aqui. Eu tava atrás de cenoura, mas tem um pedacinho aqui em casa, eu botei aqui, ó, vou fazer uma verdurinha na maionese com ovo, né? Eu já disse a vocês, tô fazendo introdução alimentar, né? Tô fazendo regime pra perder a barriguinha, que tem muita gente, você fica, vocês estão, tá grávida? Não, meu amor, é cuscuz mesmo, né? Tá ficando com a gordurinha, né? Mas eu tô fazendo dietinha, né? Então, graças a Deus, aqui, ó, botei o tanquinho aqui pra fora, chegou água, graças a Deus, compramos uma bomba, né? Aí a mulher ligou a bomba dela na frente, ligou a bomba aqui, encheu, foi tudo. Tudo cheio, caixa lá de cima cheia, caixa de milho aqui fora cheia. O sol tá lindo. Tem que ter água. Tem aqui a aguinha aqui. Tá mais um balde. Vou separar aqui a roupa com você, vou ter roupa pra bater. Tá certo? E é isso. Bora simbora, que hoje o dia tá corrido. Não tá devagar não, tá corrido. Obra ali, né? Então assim, o que fica mais intacto assim é a cama, né? Cama, sofá, fica tudo organizadinho. Mas de carro fica cheio de areia, normal. Vida que segue. Bora lá, botar roupa pra lavar. Aproveitei esse sol maravilhoso. E é isso.
meus amores, almocinho pronto, ó, que aqui, ó, tem um creme de maionese, botei aqui eita, batata, cenoura, cozinho um ovinho, uma margarina de, tem uma colherzinha de margarina, e uma colherzinha só de, uma colherzinha bem pouquinho de nada de maionese, né, mexi, aí tem um pouquinho de sal, tá pronto, olha que ficou bonita. Aí aqui o feijãozinho, que não pode faltar. Pessoal trabalha com, pra trabalhar com construção e tirar um feijãozinho, né, gente? Pra recuperar a força. Aí aqui um arrozinho. Ó, arrozinho, cenourinha bem branquinho. Soltinho. E o peixinho. Delícia. E aqui nosso almocinho de hoje, graças a Deus. E tô aqui ainda, ó, lavando muita roupa, né? Tá na roupa de bostinho, parou um pouquinho pra terminar de bater. E é isso, gente, o vídeo. Espero muito que vocês tenham gostado do vídeo. Não se esquece de curtir. Tem muita gente que tá assistindo o vídeo e não tá deixando um like. Deixa o like no vídeo, por favor. Vai estar me ajudando muito a trazer mais vídeo de qualidade pra vocês. E mais vídeos legais, tá certo? Então deixa o like no vídeo, se inscreva aqui no canal. Vem fazer parte da família. E é isso, gente. Estou muito grata por tudo. Um grande beijo para vocês. Fique com Deus e até os próximos vídeos, se Deus permitir. Tchau.